Velho, vem aqui pra você ver um negócio impressionante. Vem com cuidado, por fora, pra ela não se assustar. Não, pode vir pra você ver. Vem aqui pra você ver aqui na tela aqui. Vem bem devagar que você vai dar a volta, ela não vai assustar. Pode vir. Já gravei bastante. Essa linda borboleta aqui tira o néctar de uma banana. Olha na telinha a linguinha dela chupando a banana. Que cena rara. Caramba, isso aí. Olha. A linguinha dela, olha. Ela vai. Isso é um computador bem ampliado. Perfeito, olha. Ninguém tem um negócio desse. Não tem. Só a National Geographic. É, só na galera. Nem não tem. Olha que comprida. Seja quando ela suga, chora, ela fica mais valente, né?